pessoal, sejam bem-vindos e bem-vindas a mais uma aula. Vamos aguardar o pessoal chegar aí para a gente dar início à nossa aula de hoje. Para vocês que estão chegando agora, muito prazer, sou a chefe confeiteira Monique Cordeiro, do Ateliê dos Doces e Cia. Para quem ainda não nos conhece, quiser conhecer um pouquinho mais do nosso trabalho, o nosso arroba é arroba ateliê dos doces e Cia, tudo juntinho, tá? Ficarei muito feliz em ter vocês lá. Espero que vocês aprendam bastante com a gente hoje nessa live. Nós estamos aqui hoje nesse perfil, em parceria com a FAB, para mostrar a vocês uma decoração de bolo no tema de carnaval, lindíssima, para vocês arrasarem no bolo de vocês aí, tá? Vou aguardar só o pessoal chegar aí. Se vocês tiverem alguma dúvida, quiser fazer qualquer pergunta, nós estamos aqui disponíveis, tá bom? Tem aqui já o nosso bolo, é de isopor. Eu tenho aqui um bolo de 15 por 10 de altura, esse daqui de baixo. E aqui eu tenho só um pedacinho de um outro isopor no tamanho de 4 centímetros. Então, no total de altura, eu tenho 14 centímetros de altura por 10 de largura, tá? Não sabe o que tá indo ali. Deixa eu tirar, tá aí. Já não sabe. E me dá aquela panela, por favor, também. Olá, pessoal, vocês que chegaram agora, gente. Sejam bem-vindas e bem-vindos. Se vocês puderem nos ajudar compartilhando essa live, fiquem à vontade. É só você apertar nesse botãozinho do lado direito da sua tela, no formato tipo de um aviãozinho, um triângulo de ladinho. Envia para o máximo de pessoas que vocês puderem. Vai ajudar bastante e assim outras pessoas também poderão aprender junto conosco, tá? Vamos começar, gente? Se vocês ficarem com qualquer dúvida, vocês podem estar perguntando. Se vocês quiserem conhecer nosso perfil, eu vou deixar o nosso perfil nos stories quando a gente finalizar essa live. E pra gente começar aqui hoje, a gente vai fazer uma decoração de cachepô, como se ele fosse triplo. Mas a gente vai trabalhar com 4 cachepôs em um único bolo, tá? Então, aqui, pra gente iniciar, a gente tem o nosso chantilly já batido e já hidratado. Já coloquei aqui no meu saco de confeitar. Ele vai ficar aqui. E pra a decoração desse bolo, a gente vai estar utilizando esses 4 tons de corantes da FAB. Esses corantes aqui são os corantes soft gel. Pra quem não sabe qual a diferença do corante soft gel, ele é um corante hidrossolúvel. A base dele é água. Então a gente pode trabalhar tanto em chantilly e em pasta americana. Colorir docinhos, todos esses tipos de cobertura a gente consegue trabalhar com o corante soft gel. Agora, se você precisar colorir um chocolate, você já não pode usar esse daqui. Você precisa usar um corante lipossolúvel, que é o corante Neocolor. A cabeça tá mil, gente, calor tá gigante, né? Mas hoje a gente vai trabalhar com essas 4 cores: verde limão, rosa, laranja e amarelo, tá? A gente vai fazer um bolo bem a cor do carnaval mesmo, bem colorido, e que sirva de inspiração para vocês estarem utilizando aí na confeitaria de vocês também, tá? Então, o que a gente primeiro vai fazer? A gente vai forrar todo esse bolo daqui de branquinho, porque a gente quer uma base branca. Então, eu não preciso adicionar nenhum tipo de corante, tá? Tenho aqui a minha manga de confeitar, tenho o meu chantilly e eu vou começar. E como que eu começo, gente? Eu vou pegar a minha base do bolo e vou começar desde aqui de baixo, vindo com uma fina camada em volta de todo o meu bolo. Fiz essa primeira camadinha, agora a intenção é subir, vir até o topinho da mesma forma. Vou fazendo assim ao redor de todo o meu bolo, tá? Se ficarem com alguma dúvida, podem perguntar sobre o produto, sobre a decoração. O que vocês tiverem dúvida, podem estar perguntando. O celular tá um pouquinho distante, gente, por isso que eu não tô conseguindo ler. Se vocês perguntarem alguma coisa, eu vou pedir ao... É Olixe Ribeirão.
gente vai até o finalzinho, tá? E se vocês ficarem na dúvida na hora de comprar o material para fazer um bolo assim como esses, vocês sabem que na loja Olish vocês vão encontrar tudo. Os corantes vão estar sempre no segundo andar. Às vezes vocês podem chegar lá no térreo e não achar e pensar que não tem na loja, mas tem sim, tá? É no segundo andar. A gente vai vir até o topinho. Tá dando pra vocês ouvirem e verem tudo certinho, gente? Me confirma aí, por favor. Eu acabei nem perguntando isso. Não, fica aí com você, ver se vai perguntar. Pessoal, me desculpa até a minha correria. Acabei esquecendo de falar com vocês. Meu esposo, que está sempre aqui junto comigo, ele não tá aparecendo nessa live hoje, mas o ateliê é administrado por nós dois. E hoje ele está como cameraman. Então, Cris, lhe dá boa tarde, pessoal. Ele vai estar respondendo vocês aí, se vocês perguntarem alguma coisa, tá? Boa tarde, pessoal. Vou estar respondendo vocês aqui no outro celular aqui. Vou estar falando para a Monique aqui. Vamos lá. A gente vai assim até o finalzinho. Chegando aqui no topo, a gente faz da mesma forma. Vai preenchendo até o topinho. Peraí, por isso que não foi. Agora que a gente já espalhou o chantilly com o saco de confeitar por todo o nosso bolo, a gente vai precisar começar a alisá-lo, tá? Aqui eu tenho uma espátula que é inclinada. Eu sempre vou começar pelo topo. Eu venho fazendo esse movimento aqui de frente para trás, só pra gente poder deixar alisado em cima. A gente não precisa deixar ele bem retinho nesse primeiro momento, não. A gente só quer espalhar o chantilly para que ele possa vir para as laterais, tá? Então, ó, a gente só deu aqui uma ajeitadinha nele. Pessoal, o áudio e a imagem tá ok aí? Tá dando para vocês ouvirem tudo certinho? Ó, alisei a minha parte de cima. E agora, o que eu preciso fazer? Eu vou vir com a minha espátula reta. Essa daqui é uma espátula de aço inox, não tem numeração. Ela é bem antiguinha. E sempre que eu vou mexer com espátula de confeitar ou qualquer outro tipo de utensílio, a gente sempre precisa hidratar um pouco o chantilly. Por mais que ele já está aqui hidratado, principalmente aqui na nossa cidade, em dias de muito calor, a gente sempre vai usar essa técnica aqui. Aqui eu tenho um borrifador com água em temperatura ambiente, não precisa ser gelada. A gente só vai dar, ó, uma borrifadinha de leve, só para ajudar a hidratar e esse bolo não ficar poroso, tá? Mesma coisa na espátula. E agora eu vou pegar a minha espátula, vou encostar no meu bolinho. Olha só o ângulo que ela vai ficar. Ela vai ficar desse jeito aqui, tá vendo? Ela não vai ficar reta. Se ela ficar nessa posição aqui, ela reta, a gente vai tirar todo o chantilly que a gente já aplicou. E a nossa intenção não é retirar o chantilly, é somente alisar e deixar ele uniforme aqui no nosso bolo, tá? Então, encosto a espátula assim bem deitadinha, o meu cotovelo vai encostar na minha barriga e a minha mão que tá segurando a espátula fica paradinha. Quem vai girar é essa mãozinha aqui minha, que está do outro lado. Se você for canhota, é o contrário, tá? Ó, minha mão tá paradinha. Quem tá trabalhando é a minha bailarina. E eu vou alisar. Aqui, em primeiro momento, vai sair uma quantidadezinha, ó, legal de chantilly. Porque a gente está preenchendo aonde que está faltando. E depois a gente vai tirar o excesso da onde que está com muita quantidade. Aqui, tenta chegar um pouquinho mais pra perto, amor. Vou chegar mais pra perto um pouquinho pra vocês verem melhor, tá?
agora eu acho que dá pra vocês verem melhor, né? Aqui, ó, eu passei a espátula, alisei e agora eu vou vir preenchendo onde que ficou com algumas falhinhas, alguns buraquinhos, correto? Então eu venho com a minha espátula e vou preenchendo nesses espaçozinhos que ficou vago. Vou colocando assim, dessa forma, e depois eu vou passar novamente a minha espátula. Tiro o excesso aqui das esquinas também. E novamente eu venho com o meu borrifador. Venho bem pouquinho a água. E vou novamente, mãozinha direita bem sobre leve, encostada na barriga, e a mão esquerda girando a minha bailarina. Olha como que o chantilly vai ficando lisinho, bem alisadinho. Olha que lindeza. Vocês que estão aqui junto com a gente são da onde, gente? Conta aí pra gente o estado de vocês. Presumo que a maioria sejam daí de perto, de Ribeirão mesmo. Ó. Aí, aqui, ele já tá bem retinho, bem alisadinho. Eu só vou preencher um pouquinho mais aqui nessa quina. Vou botar um pouquinho de chantilly, porque eu quero que essa beiradinha fique com aquelas esquinas imperfeitas. Então, eu vou colocar aqui para essas esquinas subirem, tá? Coloco essa beiradinha. Sejam bem-vindas, gente. Cleusa, Camila, Roberta. Vocês que estão chegando agora, gente, muito prazer. Sou Monique Cordeiro, chefe confeiteira. Meu perfil no Instagram é @ateliê dos doces é Cia. Quem quiser ir lá conhecer um pouquinho mais do nosso trabalho, fique à vontade. E se vocês quiserem dizer da onde que vocês são, pra gente interagir um pouquinho mais, podem ficar à vontade também, tá? Vou borrifar mais um pouquinho de água, porque eu vou passar a espátula novamente. Mas antes de passar a espátula, eu vou vir com essa espátula aqui e vou fazer um aspiral na parte de cima. De fora pra dentro. A minha bailarina, ó, já começa a girar. E a minha mão direita vai encostar na pontinha do meu bolo e vai ficar paradinha. Quem vai fazer o restante do trabalho é a minha bailarina, ó. Foi até o final. E agora, mesma coisa aqui na parte lateral, só pra gente ajeitar aqui essa quina. Encostei. E agora eu aliso. Olha as quinas como que elas subiram. Do jeitinho que eu queria. Correto? E o chantilly ficou lisinho. Ateliê, ele tá falando que é de Ribeirão Preto, São Paulo. Ribeirão. Prazer ter você aqui na live junto com a gente, aprendendo um pouquinho mais, né? Nós estamos aqui para ensinar e para aprender também. Se vocês quiserem perguntar alguma coisa, dizer alguma coisa, fiquem à vontade, tá? Agora, eu vou limpar esse excesso aqui do pratinho do bolo. Vou tirar esse excesso aqui de chantilly que ficou sujinho. Tem um pano próprio para isso já aqui. E olha como que o chantilly, gente, com essa dica da gente borrifar a água, como que ele ficou bem lisinho, bem retinho. Isso daí é uma ótima dica que a gente dá para os nossos alunos, para os nossos seguidores. A gente tem cursos presenciais, temos também cursos online. Se vocês quiserem conhecer um pouquinho mais do nosso trabalho, é só ir lá no nosso perfil. Crisley vai estar deixando aí nos comentários o nosso arroba. Vocês querendo ir lá visitar, podem ficar à vontade, tá? Agora, nesse momento, eu vou colocar o meu bolo aqui do ladinho e vou ensinar vocês a forma que a gente vai pigmentar o nosso chantilly. Porque a gente precisa aqui fazer 4 cores. Então, eu vou chegar no meu chantilly pra lá e vou mostrar a vocês as cores e como que a gente vai fazer isso, tá bom? Cheguei pra cá.
Pega o chantilly aí pra mim, Presina, por favor. Ó, aqui agora eu tenho alguns potinhos. E eu vou pegar o meu chantilly, que não está hidratado, e vou colocar aqui nesses recipientes. Não preciso de grande quantidade, porque a gente vai fazer um cachepô. E agora, o que que a gente vai começar a fazer, pessoal? Eu quero começar com o rosa. A gente vai estar utilizando o soft gel rosa da Fab. É esse tubinho daqui do grande. Ele vem com 60 gramas, se eu não me engano. Isso, 60 gramas. Ele é maravilhoso. E, gente, falando agora um pouquinho dos produtos da Fab, é muito legal quando a gente trabalha, a gente que trabalha aí com bolos, ter produtos bons junto com a gente. Porque isso vai nos dar bons resultados. Olha só, aqui eu peguei um pouquinho de chantilly e botei algumas gotinhas do corante rosa. Se eu quisesse um rosa mais claro, eu colocaria menos quantidade de corante, certo? E aqui o meu chantilly, ele não estava hidratado. E por que que ele não estava hidratado? Porque a gente vai colorir. E quando a gente vai colorir, a gente só hidrata depois que a gente coloca o corante. Porque muitas das vezes o próprio corante, ele já hidrata o nosso chantilly. Então a gente sempre vai colocar o corante primeiro, para depois a gente ver se vai haver a necessidade de hidratar. Aqui nesse caso, eu vou colocar um pouquinho mais de corante, porque eu quero um rosa mais forte. Lembrando que o corante Neocolor serve tanto para chantilly e tanto para chocolate também, né, Monique? Neocolor não, o soft gel. Esse daqui não. A gente tá só o Neocolor. Não é na live de hoje. O que vocês podem estar utilizando no chocolate é o Neocolor, que é o corante universal. E hoje a gente tá usando esse daqui, que é o soft gel. Ele é só para chantilly ou pasta americana. Você se confundiu, pensou não, que fosse o Neocolor. Só tô comunicando que você falou que o... Olha, gente, por que que eu não precisei hidratar? Porque, ó, somente com o meu corante, ele já hidratou bem. Olha como que ele tá lindo. Bem hidratadinho, ó. Um tom de rosa lindo. A gente não quer aquelas cores clarinhas, porque a gente vai fazer um bolo de carnaval. E carnaval é o quê? Alegria, são cores fortes. Então, a gente vai precisar de cores bem fortes aqui. Aí, você pega dois sacos de confeitar pra mim, por favor? É. O filtro não está dando para aparecer direito, não. Aqui no filtro, meu esposo está dizendo que não ficou, não deu para aparecer a cor real. Mas depois a gente vai postar o resultado final nos stories e vocês vão ver. Tá um rosa bem lindo, não tá vermelho e nem tá pink. Ele tá um rosa normal, mas bem aberto, bem bonito. Pequeno. E agora, com o auxílio de um saco de confeitar, a gente vai colocar esse chantilly aqui. Como eu falei, não precisa ser uma grande quantidade. Aí, ó, ele tá falando que parece vermelho no vídeo. É, mas tá um rosa. Eu acho que é por causa do filtro. A gente tem que usar um filtro, né? Uma hora dessa da tarde a gente não consegue passar muita maquiagem, senão a gente derrete toda. Então a gente tem que tacar um filtro pra dar uma melhorada, né? Ó, coloquei aqui no meu saco de confeitar. E agora a gente vai começar a fazer o nosso cachepô. Como eu quero quatro cachepô, vai ser um em cima do outro. Então eu preciso começar pelo último. O último vai ser aqui em cima, ó. Eu vou colocar aqui, vou fazer uma lista nessa altura mais ou menos do bolo. Não preciso fazer uma lista muito grossa.
isso aí. E agora, o que, que a gente vai fazer? Eu vou pegar a minha espátula, aquela lisa mesmo, vou limpá-la e vou molhar novamente ela aqui com o meu borrifador. Isso vai ajudar ela não ficar seca e ficar encostando ou empelotando o meu chantilly. Mesmo processo, encostei no meu bolo, deixo a minha mão esquerda trabalhar com a ajuda da bailarina e vou mexendo nela. Aqui agarrou um pouquinho, vem aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Encosto aqui, vem com essa espátulazinha, dou uma apertadinha só pra ele poder se assentar mesmo no bolo, tá? Faço dessa forma, puxando pra baixo. Novamente, encosto no meu bolo e boto nossa bailarina para poder girar. Girou. Deixo ele bem lisinho. Prontinho, ó. Essa é a primeira faixa que a gente quer fazer. Tá dando para vocês verem aí? E agora a gente vai começar a descer o nosso cachepô. Esse daqui foi o primeiro. A gente agora vai fazer novamente mais uma cor. Vou chegar o meu bolo pra cá. E agora eu vou fazer o meu amarelo. Mesmo processo. Vou balançar bastante meu corante. Coloquei o amarelo. E agora vou mexer no meu chantilly. Lembrando, pessoal, que se vocês não tiverem algum desses materiais na loja Oliche Ribeirão, vocês vão encontrar todos esses produtos. Tem corante, tem chantilly, tem espátula, tem tudo que vocês precisarem. Os corantes sempre ficam na parte superior da loja, no segundo piso. Vou colocar mais um pouquinho de corante, ó. Eu quero uma cor bem fortinha. Tá dando pra vocês verem daí direitinho, pessoal? Ateliê, ele... Como que tá aí o tempo? Tá muito mormaço? Tá chovendo? Como que tá aí? Aqui tá muito quente, gente. Muito, muito, muito quente. Ó, também não precisei hidratar. Vou vir novamente. Aí, ela tá falando que a pronúncia é Olink. Olink? Olink? Eu acho que é isso, né? Eu acho que ele passou pra gente... Olhanche. Mas, vocês que são daí, fica melhor vocês dizerem. Tá abafado aí, né? Ó, mesmo processo, peguei aqui, vou vir agora, aonde que ficou as minhas falinhas, eu vou começar a fazer o meu cachepô. Ah, tá, olhanche. Olhank, obrigada aí por corrigir, é ateliê Eli Ribeiro. Ó, aqui eu quero deixar o meu rosa aparecendo, então eu vou começar mais embaixo um pouquinho, porque quando a minha espátula encostar aqui nesse chantilly amarelo, ele vai subir um pouco, entendeu? Então, ó, coloquei ele aqui. Márcia Rodrigues tá falando que é olhanche. Foi. Mesmo processo, pessoal. Molho minha espátula, tiro o excesso e agora vou encostar aqui no meu bolo e vou deixar a bailarina fazer o processo. Ficou um pouquinho grosseiro? A gente vem aqui com a espátula, ó. Faz esse movimento aqui para baixo, para poder o meu chantilly abaixar.
mesmo processo. Vou tirar o excesso, vou limpar a minha espátula e dar uma molhadinha novamente. Aí, agora ficou bem lisinho. Olha, a parte de baixo ter ficado assim, ó, não tem problema nenhum, porque a gente vai preencher ainda ele aqui um pouquinho. Agora vamos para a nossa terceira cor. A gente vai fazer agora um verde. Vou estar utilizando o verde limão. Sacudo sempre antes de colocar aqui no meu chantilly. Esse daqui estava lacrado ainda. Coloquei aqui. E agora vou começar a espalhar. Gente, para vocês que vão trabalhar agora no período de carnaval com decoração de bolo, eu super indico essa cor daqui, ó, esse corante verde limão. Ele fica lindo, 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 lindo demais. É aquele verde bem abertão. Ele fica lindo demais. Vou colocar mais um pouquinho aqui. A importância de não hidratar o chantilly antes, né? Porque vai o corante. O corante, ó, tá hidratando. Tá lisinho, hidratadinho. Olha que lindo que ele fica, gente. Bem pigmentado. As cores da Fab são perfeitas. A gente não precisa ter aquele trabalhão de ficar colocando muito corante para poder ficar aquela cor bonita que a gente precisa. Vocês não precisam se preocupar com isso. E agora vamos fazer o nosso terceiro cachepô. Mesmo processo. Vou começar aqui. E agora a gente vai dar uma espalhadinha nele, dessa forma, para poder, quando a espátula vier, já facilitar. Meu ângulo é esse. Aí. Espalhei, venho novamente com a minha espátula alisadora, molho ela, mesmo ângulo, encosto no meu bolinho e vou girando a bailarina. Olha como que vai ficando um cachepô por cima do outro. Olha que lindo, gente. E essa combinação de cores aqui tá perfeita. O filtro que não tá ajudando muito. Só o rosa que tá parecendo ser vermelho. Mas depois a gente vai postar uma foto aqui mesmo. E vocês vão ver sem o filtro. Aí agora vocês lembram que eu fiz um chantilly amarelo, lembram? Então, aqui como sobrou, eu vou fazer um laranja. Eu consigo aproveitar esse mesmo potinho pra poder fazer o laranja, tá? Pega mais chantilly ali pra mim, por favor. E olha como que ele já vai ganhando forma, vai ficando lindo, gente. Tá ótimo. Não, tá ótimo.
Coloquei aqui. E agora eu vou vir com a minha terceira cor, que é o laranja. Vou estar usando. Gostou da dica, Márcia? Ela é muito boa, ajuda bastante a hidratar o nosso chantilly. Às vezes a temperatura ambiente mesmo, ela faz com que o nosso chantilly perca o ponto. Mesmo que a gente hidrate o nosso chantilly, ele fique lisinho. Às vezes a temperatura ambiente vai deixar ele poroso. Então, depois que o bolo a gente já está ali alisando, se ele ficar poroso, a gente não precisar fazer uma camadinha mais fininha, com um chantilly mais molinho, é só a gente fazer essa técnica. A gente borrifar um pouquinho da água, fica perfeito. Vocês estão vendo aí como que o chantilly ficou bem lisinho? Então facilita bastante. As outras cores dá pra ver direitinho, né? Eli. Eu acho que é Eli mesmo. Obrigada, Márcia. Obrigada. Seja muito bem-vinda. Não sei se você já nos segue lá. Se você ainda não segue, segue a gente aí. Nosso perfil é o @ Ateliê dos Doces Essia. Todos os dias a gente está lá, deixando muitas dicas. Temos cursos presenciais, online, e-books, tudo para ajudar vocês. Vamos lá. Coloquei aqui mais um pouquinho de chantilly. Agora a gente vai estar trabalhando com laranja. Vou chegar para cá. E agora a gente vai fazer a nossa última cor. Vem aqui. Aí como essa é a última cor, a gente faz mais uma camadinha para ela poder vir até aqui embaixo, tá? Feito isso, a gente tira o excesso com a ajuda dessa espátulazinha aqui para baixo. Isso. E agora, com a nossa espátula. Beleza? Pega o topper aí pra mim, na caixa de topper. Na caixa branca, se não me engano. E mesmo processo. Agora, como é o último, olha que lindo. Uhum. Olha que lindo que ele fica, gente. Quatro tons de cores e quatro cachepôs, gente. Olha que perfeição. Gostaram dessas dicas? Agora, o que que a gente vai fazer aqui? Pra gente ter um bolo bonito, a gente não precisa só fazer um bolo bonito. Tudo faz parte do pacote. A gente precisa sempre deixar a nossa bandeja limpinha, tudo bem limpinho, para que o nosso bolo sobressaia e não fique nada feio. Então vou aqui, ó, com o meu paninho. Eli tá dizendo que está arrasando. Obrigada, Eli. Ó, com a espátula eu vou bem pertinho para poder não borrar o nosso bolo. Olha que efeito lindo que vai ficando. E tudo isso aqui conta demais. Quando o cliente vai olhar para o nosso bolinho, a gente tem que estar com um trabalho bem finalizado, bem bonito. Então, a parte da limpeza do nosso pratinho sempre é muito primordial. É essencial. Ó, prontinho, prontinho. Mas não vai ficar assim, não. Bora dar vida para esse bolo? Eu vou ter aqui agora, ó, um topper personalizado com tema de carnaval, gente. Vou tirar e agora a gente vai dar a vida para esse bolo. Vamos dar uma cara bem bonita para ele. Vou estar utilizando aqui. Aí sempre que eu vou colocar um topper, eu sempre vejo, rodo meu bolo para ver qual a parte que ficou assim mais arrumadinha, que às vezes fica com um errinho, bem pouquinho, mas que dá para passar. Então a gente sempre vai avaliar isso. A gente roda o nosso bolo, vê qual ficou o melhor ângulo. Centralizo e começo a aplicar o meu topper. Gente, ficou lindo! Doida aqui para poder acabar, para poder mostrar a vocês de frente como que ele tá lindo. Alguma dúvida, gente? Ficou alguma pergunta aí para poder fazer?
Pessoal, olha isso. Olha a vida que esse bolo ganhou depois do topper. Bem a cara do carnaval mesmo, com um cachepô duplo, lindíssimo. E olha que linda essa inspiração para vocês estarem trabalhando aí no ateliê de vocês, pegando encomendas. Fica aí essa dica maravilhosa dessa decoração. A live vai ficar salva se você não conseguiu assistir desde o início. Se você te quiser, pode tirar um print aí da gente, só avisa, para poder postar lá nos stories. Vai ser um prazer imenso repostar o stories de vocês, tá bom? E se vocês quiserem aprender mais um pouco, vocês podem ficar aqui no perfil da loja, que eles sempre dão muitas dicas maravilhosas. Estão sempre vindo também com várias lives, com vários professores muito capacitados, para vocês aprenderem sempre e de forma gratuita, tá? Obrigada, Márcia. Obrigada. Ó, os produtos que a gente utilizou, que vocês vão achar na loja, são esses. Os quatro corantes da FAB. Soft gel verde-limão, laranja, rosa e amarelo. Tá ok? Qualquer dúvida do material que a gente utilizou aqui, vocês podem estar perguntando aqui no direct, que o pessoal da loja vai estar respondendo vocês, tá, gente? Foi um prazer imenso estar aqui e ensinar mais uma vez para vocês. Espero, né, que a loja chame a gente novamente, para que a gente possa estar juntos e venhamos aprender outras decorações de bolos. Fiquem com Deus e um grande beijo!